Com relação aqui na caracterologia, no item 4, né, interassistencialidade, o senhor fala aqui de otimização do megafraternismo. Eu fico pensando assim, como é que a gente pode otimizar realmente nosso grau de fraternismo até chegar ao ponto Eu do acho que o primeiro melhor é o seguinte: discernimento? você pratica TENEPS. Então, toda vez que você for praticar TENEPS, você olha se você teve algum conflito com alguém. Então, joga energia para abençoar, envolver aquela pessoa. Isso tudo melhora, adoça, otimiza, abre o caminho, equilibra. Isso é muito importante. É uma coisa à toa. E outra coisa: ninguém precisa saber disso, é só você. Você com você mesmo. É um processo intraconsciencial. O que eu fico pensando e analisando assim é a quantidade de tempo que a gente fica pensando mais na gente do que pensa nos outros. Eu É. queria, né, Não, mas diminuindo agora o isso. problema é que a gente pode pensar bem na gente, desde que seja em favor dos outros. O problema todo é esse, é julgar uma coisa com outra. Porque não dá para você ajudar aos outros sem pensar neles, né? E outra coisa: para você aperfeiçoar a ajuda, você tem que pensar em você. Então, o problema é saber a finalidade. Priorize as suas finalidades, seus objetivos, suas metas, para haver mais recurso frutífero, positivo. Esse é o caminho. Agora, vocês vejam que o processo de otimização é muita gente pessimista ainda que tem na Terra, muita gente que pensa mal dos outros. E agora, com as Conselhos, isso aí tem aumentado mais. É um fato. Nós precisamos de gente otimista, de gente motivada, de gente que tenha tutano para desenvolver as coisas, ter iniciativa. Isso é um fato. Agora, é muita gente. Isso é o povo mais baixinho que tem dentro dos processos da vida humana. Dentro do grupo evolutivo, aquele nível mais baixo é justamente isso, são os pessimistas. Agora, em seguida, existe a turma de dependentes. É muita gente dependente ainda. Isso também tem que ser superado. Esses dependentes, eles se entregam para não fazer esforço por si. Deixa que outros façam por eles. E ficam na dependência. Eles se arrimam nas outras pessoas. Então veja, esses, nem esses primeiros que eu falei, nem esses segundos aí, eles não estão fazendo assistência. Agora, em terceiro, nós poderíamos chamar que tem os assistentes, aqueles que já pensam neles, mas pensam nos outros. Aí é que entra o processo da megafraternidade que nós estamos falando aqui. Agora, depois vem a intercompreensão. Quanto mais uma pessoa compreende o outro, mais ele facilita para que o outro possa compreendê-lo. Se você, por exemplo, você cria um mal-entendido, tem uma má informação, o que vai acontecer? Aquilo vai dar um choque. Esse choque vai criar um gap entre você e a outra realidade, ou a outra pessoa. Agora, se você equaliza, melhora, otimiza, esse gap desaparece, você tem a intercompreensão. Então, isso aí da intercompreensão aqui, ô João, talvez seja o mais importante aqui nesse caso da interassistencialidade. É chegar nisso. Agora, depois, o corpo pessoal de cosmoética, ele é muito importante porque através dele você pode chegar depois, na sua equipe, fazer o código grupal de cosmoética. Tudo tem que partir de uma pessoa. No caso aí, não dá para fazer só o grupo sem a pessoa saber o que é isso. Então, olha só a interassistencialidade, o nível que ela atinge. Você entende, né? Agora, com as práticas hoje técnicas que nós temos, tudo isso fica um pouco mais fácil, mais acessível. Já tem tudo mastigado, né? O processo só da TENEPS abre um novo caminho para a vida da pessoa, simplesmente impressionante. Enorme.